Que animal havia aqui em Sicuí? Aqui Que tipo de gado havia aqui? havia 14 ganados, quando eu era um garotico. 14 ganados, havia vacas, havia bois, havia ilhugas, que andavam naquela altura. Uma ilhuga era como hoje um carro de luxo. Andavam a que la trazer mais bem equipada e a que la tinha mais gorda para irem à feira em riba. E então, burros sempre houve e haverá. Porque eu vi no Facebook e pus no Facebook uma coisa, não sei se ele gostará, porque aqui Em Portugal. em Portugal os burros são todos doutores. Todos os doutores. Caralho, não, toda a gente tinha doutor aqui. E parece-me impossível. Há que tratar a gente todo por doutor. Então isto aqui estamos muito adulturados. Então havia ganado, sim, que é o que conheci. Vacas. Vacas, burros, mulas, cavalo aqui que eu conheci, isso não é, mas eu Teu assim, pai, tenho um. Sim, ah, eu já não me lembro, meu pai também, meu pai também cavalo eu já tinha. não me lembro. Teu Abelino. Teu Abelino era meu padrinho, mas eu nasci em 48. E não, já não, não. Não, não, já não Eu me lembro, ouvi falar. não. Meu pai também tinha um cavalo, disse, quando era jovem aqui, também tinha um cavalo. E depois, como meio de transporte, pois era o burro e a mula. Mulas. Porque carros não havia. Bicicletas, como já falamos na entrevista, também não havia. E a gente aqui nas estradas não havia, havia que andar a pé. Ou com o burro. Os mais ricos tinham vacas, duas ou três juntas de vacas. Depois, assim, meio-meio, tinham mulas. E depois, Eram mais pobres burros. tinham burros. Porque os burros alimentavam-se num sítio qual, olha, num caminho. É verdade. E não havia mais animais assim. Pitas. Pitas, mais. Pitas, perros. Erros. Ah, perros sempre existiram. Gatos. As ovelhas e. Canhoras. Ovelhas. Como se chamava o conjunto de ovelhas? Ganado. Ganado. Um ganado. Um ganado. E. Al macho de la ovella e el Isso. marrón. Queria. Exatamente. Não. E el macho de la cabra, também havia cabras, el vechi. E o conjunto das cabras tinha um nome? Cabrada. Ganada, cabrada. Uma Cabriada. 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 Mas aqui não las havia, sim. Não. Em São Não. Martinho. A Em São São Martinho, Martinho sim. havia. Não havia. São Martinho, sim. Aqui não las creem porque diz que atiravam com as pedras das Não. Em paredes. São Martinho, sim. Tio Benedito. Ai, Tio Benedito. Tio Benedito tinha uma cabriada meio grande. E depois era um homem. Andávamos todos atrás dele. E tinha-las ali cerca de onde eu morava. E depois lá mandava-las a ordenharem. Andava-se a ordenhar e não havia luz. Não havia luz. E depois um dia agarrou ao Betis. Ao Betis. E disse, então ele a ordenhar a cabra. E era o Betis. E depois diz ele, disse, anda cabrão, que has de dar a litro como a cabra. Depois nós andávamos sempre atrás do homem. E que se fazia com Queijo. o leite? Queijos. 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 E as vacas também faziam leite? Aqui não. Não, Aqui havia, não. mas Era mais leite de cabra. faziam queijos, mas naquela altura não faziam muito. O leite vendiam. Vendiam o leite. Porque ainda havia gente que o comprava, porque não havia assim Não havia vacas, leite como hoje. não havia vacas assim de ordenho, eram das cabras. Ainda aí uma cabriada, São Martinho. Agora sim, há uma boa cabriada. Ainda. Sim. Também ele cai. Sim. E é. Ganados não é? Sim, há um. Al Chicacata. Sim. Eu já falaram. É macho de la vaca era. Bui. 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 E distinguiam quando era inteiro ou castrado. Tinha outro Não nome. havia E era capados, não capado. havia capados, não. Era inteiro, sim. Sim. Os cavalos se escapavam, os cochinos também. E os burros. E E os burros. os marrons, os cordeiros também escapavam. Também. Sim. Meu pai Isso escapava queria saber também, o nome das crias. Eram os cordeiros e mais. os Das cordeiros. vacas, das ovelhas. Vitela. Uma vitelica ou um vitelo? E mais. Um E das burrico ou uma ovelhas? burra? O burrico com a burra. Um macho.
E a mula? Um perrico. Um gatico. E não sei como se diz aqui em mirandês. Porcos? Cuchinhos. Um cuchino e a cuchina. E havia aqui? Sim, sim, sim. E a macho? Burrão. E a cria? Cuchinix. Se era uma cuchina, se era uma fêmea, era cuchina. Se era um macho, quando era cuchino. Muito, quando tinha muitos, olha, tem três ou quatro, tem cuchinix. E o conjunto das cuchinas, como se chamava? Não havia, não havia nome. Não, não, não havia esse nome, não. E falaram que havia ovelhas. Sim, canhonas. Canhonas, canhonas. Aqui. Canhonas. Canhonas. Das duas maneiras, diz. Mais canhonas. Agora já há mais a portuguesada. Mas eu sempre ouvi, quando garoto, eram canhonas. Canhonas. Vou com as canhonas. Vou com as canhonas. Vou com as canhonas. Era feita a matança aqui? Sim, sim, sim. Sim, sim. Era matança, sim. Oi, aqui já era uma alegria, este. Era uma festa. Oh, nas limpas e na matança, era uma alegria aqui. Chamava-se todos os amigos, os vizinhos, e toda a gente participava. Ah, é verdade. A matança, a rapar os cochinos, a chamuscá-los, a lavar as tripas, a depois fazer-se um bom almoço. Cozer-se ao sangue. Comer-se ao sangra, depois comer-se como se chama? As costelhetas. As costelhetas. E as alas de fígado. E as alas de fígado. Oh, isso era e, uma festa. E que se fazia do cochino? Todo, muita coisa. Fazia-se os presuntos, as paldas, as chouriços. As chouriças. As chouriças. As bochas. As tabafeias. O lunto, lunto, os torrelhões, chavianos. Chavianos. Porque aqui fazeste chavianos com sangue e fazeste morcelhas. A morcelha era doce, botava-se mel. E o chaviano era azedo. E o chaviano não, o chaviano era diferente. Mas era também feito com sangue. As duas coisas eram feitas com sangue. Mas aproveitava-se todo o cochino. Aproveitava-se todo o cochino. Todo. As orelhas, o focinho, a barriga, todo. E o trabalho era repartido entre homens e mulheres? Sim, sim. As mulheres eram para as tripas. Para as tripas. E os homens eram para abrir o cochino, tratar dele, levá-lo, raspá-lo. Todo, prepará-lo bem, como no talho, colgá-los. E que depois. Que matava o cochino? Havia sempre alguns que eram mais hábeis para matar. E no dia seguinte, hein? Que era no inverno, no dia a seguir havia que o desfazer. Claro, cortá-lo. Quando, uns cachicos vão para as chouriças, outros cachicos vão para os chouriços, outros cachicos vão para as bochas, estava todo marcado. E depois para picar era mais pelas tias. Sim. Depois havia que botar a sursa, o pimento, o sal, o loureiro. A sursa que era a carne? La sursa, el mollo. Ah, era el mollo. Chamas la sursa. I llevava el què, ese mollo? Llevava salsa. Salsa. Allo. Allo. Pimento. Pimento doce. Pimento doce. I havia qui botava un poc picant. Un poc picant. Un poc picant. Nen todos. I després botava por la carne i es mexia todo i ficava 24 hores. 24 hores o más. O más. Normalment era 24 hores. Mas molt divino. La sursa mirandesa não tem vinho. Não. Isso é só palminho. Isso ia só palminho. Palminho e para baixo. E há uma coisa. Se nós formos, por exemplo, no inglês, como é que nós dizemos molho? Sauce. Em francês? Sosa. Sauce. La sauce. Em castelhano? La salsa. Em mirandês? Sursa. Sursa. E português de molho? Então, o português é que está telhado, não somos nós. Exato. Yeah. Nós aqui. E a sursa, a nossa sursa, por aquilo que eu vi a minha mãe, era sal e alho. O sal e os alhos pisados. Pisados. Depois, levava pimento doce, que íamos a buscar a Espanha. Claro. E pimento, e algum pimento queimão. Que era para os botilhos. Era para os botilhos e algum cachiquito nada para os chouriços. Sim, também havia que ele botasse. Para os chouriços não. E depois levava loureiro e depois ia-se mexendo. Pronto. Sempre mexendo. Leite, o resto de la carne, por exemplo, a carne de la cabeça,
E pelas pitas não, era guardada e cachos de toucinho, de labarbada, eram guardados para fazer tabafeias. Tabafeias. La tabafeia. Sim. Que era com a cabeça e com os pinaços que sobravam. Sim, sim, sim. Todo era aproveitado, claro. Todo. Da cochina não se perdia nada. Não se perdia nadinha. Nada.